Eduardo Eu fui tão verdadeiro e você abriu as minhas orações. Eu sempre dedicando alguém de verdade que eu pudesse amar. Tento entender porque foi embora. Eu sempre fiz o impossível pra viver feliz. Agora o que é do original? Esse aqui é o Ford Park, no galpão lá no Parque da Cidade. Aí tem um monte. Interessante, hein? Ah, com certeza. A mais restaurada do Brasil. Edição comemorativa tropical. Pensou?